Da gente, teve fé, teve glória. A gente chegou na final com toda a felicidade do mundo. Jogou muito, com toda a raça, a gente chegou no gás, foi na. Pegou time, um dos mais fortes, a gente eliminou os Galácticos com toda a fé. Quando pegou Arranca Toco, levamos pros Pênaltis e ganhamos mais uma vez. Obrigado, meu Deus, bora mais uma oração. Peraí, na final, mesma garra, mesma pegada. Quer que tivemos um, dois, três, a mesma pegada. A mesma pegada. Não tem bola perdida. É como eu sempre falo, tudo nosso e nada deles. Pai nosso que está no céu. Santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de hoje, perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos os nossos pedidos. Não deixe de tentação, vai vendo o amém. Obrigado, meu Deus. Manda chuva. Manda chuva, bora. Um, dois, três, manda chuva. Valeu. Deu um negócio depois. Vou pegar. Vou pegar. Ah, é. Amigo.